Gente, se liga. Eu vou fazer o barulhinho que meu irmão odeia com Danone. Fica vendo essa presepada, velho. Pobre abrindo iogurte. Não passa fome, parece. Rico abrindo iogurte. Ai, cheio da frescura. Gente, espera aí, já volto com vocês. Meu irmão, ele não gosta que eu coma assim, ó. Quando eu tô perto dele, eu como normal. Mas quando eu quero implicar com ele, eu como assim, ó. Ó. Viu? É assim que eu como perto dele. Né? Porque eu sou assim. Quando eu quero implicar, eu implico. Quem ama Danone? Gente, eu amo Danone. Gente, liga, não é porque minha mãe tá cortando a unha do meu pai. E eles estão todo lá. Achando que tá bonito o que eles estão fazendo. Filhinha, olha o aviãozinho, filhinha. Aí. Gente, pelo amor de Deus, gente. O aviãozinho, filhinha. Papou tudo, mamãe. Quem é a mãe que faz isso? Olha o aviãozinho, filhinha. Pelo amor de Deus, gente. E esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E amanhã, eu não sei, eu vou irritar meu irmão. Sobrou um restinho aqui ainda, mas só se comer o pote agora, né? Mas foi isso, gente. Amanhã eu irrito ou minha mãe, ou meu pai, ou o Lucas. Ha, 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 ha.